E aí, manos, tudo bem com vocês? Aqui tá falando a Patife. Estamos hoje com um jogo novo, esse jogo que se chama Beach Cop. E Beach Cop me empolgou porque me lembrou, nossa, mas me lembrou muito, muito mesmo, Punch Club. E ele tem alguns elementos de Paper Please. Muito foda, vi os reviews na internet, fiquei empolgadíssimo com o jogo. Então, dá uma oportunidade, os gráficos vocês vão ver são feinhos, não são gráficos excepcionais, é um jogo indie, mas com uma mecânica foda. E se vocês tacarem o dedo no like, pode ser que vire série aqui no canal. Demorou? É nóis, só que vocês têm que caprichar. Vocês têm que tacar o dedo no like, tem que compartilhar, tem que mandar pros amigos e falar: ah, eu bati com coisa, eu não joguei, não vai ser muito louca. E aí, se não rolar, a gente depois pode gravar uns vídeos, jogar pro Igor, ele edita, a gente vai ver, tá? Mas depende do seu apoio, o jogo está em português, jovens! Então, como vocês já sabem, vai ter dublagem. Deixa eu abaixar um pouquinho o volume dele aqui pra ficar um pouco melhor. Vai ter dublagem. Não, mas se eu abaixar muito, vocês não vão escutar. Deixa eu aumentar um pouquinho. Vai ter dublagem dos personagens. Vocês sabem que eu gosto de dublagem, fazer vozinhas e tudo mais. Vai ter interpretação. Vai ter muita loucura nesse joguinho muito foda. E a gente vai aprender juntos a jogar, porque eu nunca joguei. Eu só vi reviews na internet, mas eu já estou muito empolgado. E eu coloquei em português, mas agora está tudo em inglês. E aí tá falando alguma coisa sobre... é, eles passam nos anos 80, né? E na real a gente é um policial de rua, vocês vão ver. Então vamos lá, estamos assistindo TV dos anos 80 aí, pessoal. Fantasia no ar. Atenção todas as unidades, 10:31, em andamento. Bom, deu pra entender, mais ou menos a gente teve um chamado. Os diamantes do senador sumiram. Fontes não oficiais informaram que, de acordo com a decisão tomada pelo chefe da polícia de Nova York, o detetive Jack Kelly será removido de seu posto e transferido para outra divisão. O detetive da polícia Jack Kelly, que baleou um assaltante na mansão do senador na última sexta-feira, está envolvido no caso do desaparecimento de valiosos diamantes do cofre da mansão na noite do ocorrido. Então, pelo jeito aí, nós somos o Jack, né? A gente foi rebaixado. Delegacia de Polícia 69, Brooklyn. John, sapatos novos. Então nós éramos investigadores, a gente recebeu um chamado, chegou lá. Vamos lá. Com certeza já conheceram o nosso novo colega, mas talvez você deva se reapresentar, Kelly. Cadê? Meu nome é Kelly. Jack Kelly. E aí, Kelly? Opa! E aí, Kelly? Bem-vindo às ruas, detetive. Ah, não esqueça de puxar os nossos sacos, Kelly. Ei, idiota. Do que você está rindo, Shepansky? Shepansky, nada, chefe. Usem o tico e teco de vocês e anotem aí. Não voltar à delegacia sem ter passado 10 multas. Caraca, what? 10 todo mundo? 10 cada, você é retardado, McNabb? Deixa com a gente, chefe. Puxa saco. Isso não vale para você ainda, Kelly. Por que, Sargento Holloway? Qual o problema? O seu passado não me importa, detetive. Nem se você apagou aquele pobre coitado. Ou se afanou os pertences do senador. Ok. Pra isso tem o pessoal da corregedoria. Eles vão cuidar disso. Mas agora, nas ruas, você é novato. Ainda não te conheço bem o bastante para ter antipatia por você. Então, você não precisa se preocupar com multas por hoje. Ok. Nem pegue seu livro de multas. Ok. Não vá ter ideias bestas. Não estraga essa merda. O chefe tá pegando leve com o detetive. Eu acho que é uma mulher pelo cabelo comprido. Melhor anotar o que você tem que fazer. Porque eu não vou repetir. Eita, damn. Sim, senhor. Então, vamos lá. Vai conhecer o pessoal importante na sua ronda. Vai ver o Rick no café. Conheça o Louis da pizzaria. O Ivan da loja de bebidas também quer te conhecer. Diga oi para o Adamski por mim. Visite o Hair Crank. Ah, e a loja de eletrônicos também.
Eles estão reclamando da falta de presença policial, né? E não se esqueça da igreja. Ok. Também precisa ir ver o padre Cogumelo. What? Ah, e a lavanderia do lado da igreja. Anotou tudo? Que bom. Fique à vontade para ver outras pessoas lá também, já que vai ser sua ronda. Mas nem preciso te dizer isso, certo? Seu antecessor vai te mostrar a área. A Mike Banha conhece a vizinhança como... O Mike Banha conhece a vizinhança com a palma da mão dele. Ele vai te explicar tudo. Seu código de chamada é 421. 421, entendido, chefe. E só o Kelly tem passe livre. Você tem mesmo que passar na igreja. Você tem mesmo que passar na igreja. Para rezar, para continuar nas graças do chefe. Com certeza não vai durar. Chega de papo furado. Vou trabalhar. Beleza, a gente clica aqui. Eu posso conversar com a galera, né? Minha mulher não entende o meu trabalho. Tá, aí você coloca aqui. Cortez, preciso da ajuda pra botar os móveis pra dentro. A tinta secou. Por que os pintores não fizeram isso? Porque já foram embora e estavam falando de um jeito estranho. Deixaram um monte de garrafa, uma puta bagunça. E por que eu me importaria? Seja homem uma vez, você só é feminista até a hora de levantar os móveis. Bah, tá, é papo furado, né? Então a gente tem toda a delegacia aqui, a gente tá aqui dentro, mas a gente vai clicar em patrulhar pra ver realmente... Pra ir pra ação, né, manos? Então, éramos investigadores, fomos rebaixados. Kelly, você já ouviu tudo o que precisava na reunião. Visite todos e se apresente. Claro! Além do mais, Mike Banha vai dizer quem é quem. Aqui você não é mais um figurão engravatado. A galera é muito invejosa, né, mano? Isso é o que veremos. Suas mãos estavam muito pegajosas. Na casa do senador. Ok. Babacas. Deus do céu, você é o Polly? Kelly. Jack Kelly. Tanto faz. Me chame de Mike. Mike Banha. Ou do que quiser, tô cagando pra isso. Ou do que quiser, tô cagando pra isso. O chefe me mandou ser sua babá hoje. Quero acabar logo com isso. Somos dois. É o meu último dia nas ruas. Vambora. Pra onde? A gente pode ir comer alguma coisa no Louie. É pertinho daqui. A gente pode passar no Adamski no caminho. Beleza. Tive que passar na casa dele ontem. A gente tem que ver se tá tudo bem. Nova nota. 421 na área. Nas ruas você é o 421. Lembre-se disso. Diga oi ao Mike Banha por mim. Ele tá cagando por isso. Hehe, você que disse. Tenha um bom dia, 421. Então, beleza. A gente tem algumas opções aqui. Denunciar a pessoa, denunciar a caixa, chamar guincho. Onde eu clico, meu personagem vai. Aqui tem meu bloco de notas, a gente tem um revólver e algema. Bom, aquela China na lavanderia estragou a minha camisa de novo. Então vamos lá, a gente tem bastante... Seguir o Mike até a loja do Adamski. Mas cadê o Mike? Eu não achei... Eu me distraí, eu não vi o Mike, mano. Se eu der dois cliques ele corre, eu posso entrar, né? Então se eu clicar, será que ele entra? Deixa eu ver. Não, não entra assim easy não. Passou um gatinho. Moonwalk é o nome do lugar. Vai ter muita referência, né? 421, o que está acontecendo? O Mike tá esperando no Adamski. Onde? Armazém do Adamski. Número 615, depressa. Ah, desculpa, gente. Então eu fui pro lado errado. Olha, ele tem energia, ok. Então eu posso caminhar, eu não gasto energia. Eu posso correr, ele queima energia. Beleza, a gente tá aqui, ó. O Adamski é aqui. Já entrou. Bom dia, senhor Adamski. Tranquilo hoje? É claro, a ideia do congelador foi perfeita. Congelador, te conto bastante. Beleza. É, ele... Estamos transferindo para outra rua. Bem-vindo, seu guarda. Passa aqui de vez em quando. Com certeza, Adamski. Visitar lojas e falar com donos. Eles sabem das coisas. Afinal, essa é a minha vizinhança agora. E não se estresse demais. Não precisa fazer tudo todos os dias. Tem dias que você fica louco com tanta coisa acontecendo. Beleza. Vai ver só. Todo mundo vai querer alguma coisa com você. Você vai ter que decidir quais merdas ignorar. Porque não dá para fazer tudo. E o sargento? Ele nem sempre sabe se você faz alguma coisa por fora. Além das metas e das multas. Por que não dá... Não dá pra se aposentar com isso. Relaxa, é um bom conselho, ok. Então vai rolar uma... Já vi que suborno faz parte. Então qual que era o problema do congelador? Nem pergunta, Polly. Kelly. Quando estiver aqui há um tempo, vai se acostumar. Às vezes, tem que pensar além do óbvio. Vamos passar na pizzaria do Louie. A comida dele é muito boa. Então vamos lá. Mas legal que a gente tá andando. Eu posso denunciar, mas no momento acho que nada, né? Eu posso fazer no carro. Hoje eu tenho outra coisa pra fazer, beleza. Ele pode interagir com os carros, eu não sei como. Porra é essa? Que esses maconheiros aqui? Que porra é essa aqui? Tá, o cara pelo jeito não liga, né?
Melhor ficar longe da loja de penhores. Ok. Ah, um policial novo. Bem-vindo ao nosso humilde estabelecimento. Meu nome é Kelly. A gente já sabe. Nós, italianos, sabemos tudo o que acontece na vizinhança. A gente veio pegar uma pizza, Louis. Estão me transferindo. O Poli é quem vai assumir. Espero que nosso relacionamento seja bom. Claro que vai ser. Esperamos que o incidente infeliz com o senador... Foi só um mal-entendido, brother. Sim, sim, um mal-entendido. Que pode ser esclarecido. Talvez com a nossa ajuda. Eu posso lidar com isso. Ah, é claro. Mas a gente sempre pode ajudar. O Poli é novo aqui, mas ele aprende rápido. É Kelly. E que tal aquela pizza? Tô morrendo de fome. É gordo, né, Mike Banha? Foda. 15 minutos depois... Uau, ótima pizza. Certo, vamos embora. Nossa, estava incrível mesmo. A pizza era nice. O Louis faz a melhor pizza da cidade. Vou sentir falta disso. Aposto que sim. Aposto que sim, ele sabe o que está fazendo. Em um mês vou estar usando seu uniforme. Mas toma cuidado, Poli. Esses italianos não são normais. Imagino. Você precisa ser delicado por aqui. Aí talvez você viva pra se aposentar, como eu. Ei, Poli, olha. Kelly. Pra mim é Poli. Um hippie de merda não pagou o parquímetro. Deu uma multa antes que ele deu fora. Não trouxe meu bloquinho de multas. Puta merda, o chefe tava certo. Se eu não tivesse aqui, você provavelmente cagaria nas fraldas. Pega o meu, marca a violação na multa, anota o número do seu distintivo e assina. E coloca no limpador de para-brisa. Vamos lá, então a gente pega aqui, abre. Verificar parquímetro, aí vai dar ali, ó, expirado, né? Multar. Aí é estacionamento. Emitida por Kelly, o distintivo número 421, cliquei, coloquei a multa. Ganhei multa mais um e uma nova nota. Multa redigida, agora vamos tirar seu entulho daqui. Chama um reboque pelo rádio. Vou ficar com seu caderninho de multas. O chefe te deu outras tarefas pra hoje. Então, beleza. Então, a gente tem que chamar o reboque. Chamar o guincho. Como que chama o guincho? Aqui, ó. Chamar o guincho. É só clicar. Ah, é. Eu coloco. 421 na escuta, central, preciso do guincho número 609. Retransmitindo. Copiado, guincho a caminho. Ó! Oh? Malandro, o guincho chegou o quê? Em 2 segundos? Bom trabalho. Essa foi fácil, o motorista não apareceu. Os piores vêm correndo e armam um barraco. Você tem que aprender a pacificar eles. Algum conselho? Só toma cuidado com o que escrever na multa. As que não forem legais vão te dar um puta trabalho. Certo, agora... As algemas. O que tem elas? Vai usar elas todos os dias. Então precisa aprender a algemar um bandido. Coloca as algemas logo. Estão aí no seu cinto. Quando estiver perto dele. 421 aqui é a central. Temos um roubo no Hard Rick. Aqui! Ah! Peguei. No aguarde central. Preciso de uma viatura para buscar um infrator. Entendido. Viatura a caminho. Olha, tá no tutorial, tá, queridos? Ainda não começou realmente a hora que a gente vai ter total controle sobre as coisas. Beleza, olha, policial. Ó, oh, a gordinha, a gordinha, a gordinha. Olha o tamanho da gordinha. Eita, porpeta. Gangue menos um. Tá. É muita conversa pelas lives, né? Tem que ficar de olho pra eu não ler conversa errada. Isso aí, Poli. Bom garoto. Meu nome é Kelly. Mesma coisa. Aquele ladrão parecia ser da gangue para mim. Além dos pretos, ainda tem a máfia italiana na área. Ah, só pra constar. Como o jogo se passa nos anos 80, o racismo é muito forte aqui, tá? Eu vi isso aí num review que tem hora que chega a pesar mesmo o conceito, tá? Então... Fiquem de olho. Tô só dizendo que tem duas forças hostis na área. Agora a gente se separa. Sai pela vizinhança e conversa com as pessoas. Tem umas coisinhas pra fazer. A gente se vê no fim do turno. Lembra que não precisa se arrebentar pra fazer tudo num dia só. A gente se vê às 4 da tarde na frente do Louis. Ok. São 8:30 da manhã. A gente vai ter a nossa primeira patrulha, né? A gente pode, por exemplo, clicar... Ó, esse cara aqui, por exemplo, tá errado. Ah, eu não posso dar multa hoje. Beleza. Então vambora. Kelly! O que você tá fazendo aqui, capitão? Queria falar com você, Kelly. Diga, deveríamos nos encontrar mais vezes. Obrigado, capitão. Não terminei. Sei que estão te incriminando, quero ajudar. Com a acusação de assassinato, o cara não era santo. Não tem nada que possamos fazer pra ajudar ele. Mas essa cidade precisa de você. Obrigado, capitão. Não terminei. Você é um bom policial, mas tem uma condição. Aqueles diamantes desaparecidos têm que ser encontrados. Não tinha diamantes na casa, senhor? Não sei o que tinha lá e o que não tinha lá. Eles precisam aparecer. O senador é uma figura-chave pra te tirar dessa situação de merda. Sem ele, não vamos a lugar nenhum. Você é meio suspeito, não acha? Você tem 21 dias. Eu vou me aposentar. Se não conseguir recuperar eles... Ih, em 3 semanas não tem mais nada que eu possa fazer. Agora você está me dando prazo. Ainda não terminei. Tem mais uma coisa. Se a minha intuição estiver certa, esse caso vai gerar comoção na cidade toda. O que você está olhando?
Não sabia se eu tinha terminado, senhor. Tinha, agora vai trabalhar. Beleza, então, a gente tem algumas notas, né? Encontrar as joias desaparecidas do capitão vai cuidar do resto. Ok, isso aqui é importante. A gente tem que ir no Hard Rick Café, na loja de bebidas. Tem coisa pra cacete pra fazer. Inclusive, a Liquor Shop é aqui. Bom dia, oi, meu nome é Kelly. Talvez você não possa beber no expediente, mas fora dele tem sempre um bom preço aqui pra você. Obrigado, vou lembrar disso depois. Ah, sabia que ia gostar de você logo que te vi. Até mais. A gente se vê. Nossa, é muito personagem, vai ser difícil fazer tanta voz, mas ok. Precisa ir na drogaria, precisa ir na loja de eletrônicos, na igreja e a lavanderia. O Hard Rick Café tá ali, ó. Hard Rick Café, entenderam? Vamos ver aqui, só o parque. Ah, não, a moça já foi embora, beleza. O que tem na cabine telefônica? Nada. Ah, não posso dar multa, né? Bom dia, seu guarda. Bom dia, policial Kelly. Sou o novo policial da vizinhança. Bem-vindo, você é sempre bem-vindo para um café. Cortesia da casa, ou algo mais forte. Obrigado, vou ficar feliz em aparecer. Aquela chinela na madeira estragou a minha camisa nova. Ah não, estragou a minha camisa de novo. A gente tem a boutique aqui, o que será aqui? Olá! Bom dia, sou o policial Kelly. Precisa de alguma coisa? Adorei seu porte. Eu só vim para me apresentar. Bom, muito bom. Você tem um trabalho muito perigoso. Mas, senhor Kelly, tem uma linda jaqueta de couro. Talvez você curta umas motocicletas. Não acho que vermelho combine comigo. Mas obrigado, igual. Tudo no meu estoque é 100% original. É o perigo, de velho. Certeza. Então vamos lá. A gente precisa ir na drogaria, ir na loja de eletrônicos e na igreja. Então vambora. Eu tô caminhando pela cidade, é bom que a gente vai olhando. Tem um monte de parquímetro, mas eu vou simplesmente ignorar. Tem uns predinhos, velho. Será que dá pra interagir com tudo? Olha, dá pra ir na casa das pessoas, né? Ripley, é você? Não, é o policial Kelly, apertei o número errado. Ripley, preciso de ajuda. Oxi. Eles estão por toda parte. O Rick está morto. E o Vasquez também. E o Bishop? Engravidaram ele. Do que você tá falando? O Bishop é sintético? Putz, verdade, não faz sentido. Tenha um bom dia. Ah, ok. Era alguma referência de algum filme que eu não pesquei. Tá, então eu preciso ir na igreja, eu preciso dar um rolê, velho. Eu preciso dar um rolezaço. Oxe, tem um gordão aqui querendo conversar. Quem que é você? Já são 10 horas da manhã, a gente tem até as 4 horas da tarde. Seu guarda, sim? Você é novo aqui. A gente pode te ajudar a se aclimatar. A se aclimatar? Que tal? A gente pode se reunir, jogar um carteado? Aqui não é Las Vegas, jogo de azar é ilegal. Quem falou em jogo de azar? Desestressar um pouco nunca fez mal para ninguém. Vou pensar a respeito. Por favor. Valeu, tenho que ir. Até mais. Então, beleza. Vambora. Bom, lojinha de pornô. Bom dia, sou o policial aqui, só queria me apresentar. Olá, talvez finalmente você tenha alguma ordem. O policial antes de você não se importava muito com o trabalho. Vai ser diferente comigo. Tchau. Até mais tarde. Então, vambora. A loja de joia eu preciso? Drogaria, eletrônicos, igreja e lavanderia. Drogaria, eletrônicos, igreja... e lavanderia. Drogaria, eletrônicos, igreja. Aqui, ó. Drogaria Cranks. Drugstore. Bom dia, Herr Guarda. Policial Kelly. Você está underbar nessa uniforme. Tem alguma coisa estranha? Alguma dor? Ferimento? Não, eu só vim pra me apresentar mesmo. Sou novo aqui. Ah, sim, é claro. Sempre aos seus serviços. O seu antecessor comprava muito remédio para doenças constrangedoras. Ele não cuidava da própria saúde, mas havia alguma noção de ordem. Farei o meu melhor, senhor. Letras engraçadas, que placa é essa? É uma das minhas lembranças da Segunda Guerra. Você perdeu tudo? Infelizmente. Meu pai lutou na Europa. Vocês dois teriam muita coisa para conversar sobre o passado. Talvez. Seja como for, eu sempre ofereço o melhor remédio. Discrição garantida. Então beleza, a gente precisa ir na loja de eletrônicos e na igreja, na lavanderia, pra gente acabar com essa parte aqui, né, mano? Aqui é um restaurantinho. Aqui é a igreja, vamos lá. Amém. Bom dia, meu nome é Kelly. Kelly, irlandês? Meus avós eram. Católico? Às vezes. Ok, vamos falar disso mais tarde. Foi transferido para cá? Sim, vim me apresentar. Nós também somos sempre transferidos. Gostaria de se confessar? Talvez outra hora, padre. Já faço bastante com o sargento. Mas o sargento te ama como Jesus te ama? Ele dá perdão? Definitivamente não tanto. Passe aqui se precisar de orientação, meu filho. Talvez eu venha, padre. Até mais tarde. Que Deus o tenha. Então, beleza. Passamos na igreja, falta a lavanderia e a loja de eletrônicos.
Será que é aqui o Candy's Hi-Fi? Aqui é a central, 421, tem uma chamada na loja pornô. O Frog pegou um ladrão. Frog? Que isso, sou novo aqui. Loja pornô 613, entendido, estou a caminho. Corre, mano. Pior que eu tava longeão, velho. Ih, cansei. Vamos caminhando, recuperei, vambora. Beleza, cansei. Era na loja do pornô, né? A loja do pornô era aqui, ó, não era? Aí está você! Finalmente peguei aquele ladrão! Eu tava só olhando! É o que você sempre diz! Tá tudo bem, eu cuido disso. Então o que você faz, seu merdinha? Eu só tava olhando! O quê? As camisinhas? Ladrão! Relaxa, Frog. Deixar passar ou pressionar? Vamos pressionar, pressiona. Nem tenta tirar uma com a minha cara, esvazia os bolsos. Aí, ó, tô vendo que você tem 5 contos. Paga pelas camisinhas e se manda. Mas ela custa uma prata. Compensação por danos. Porco idiota. Quer que eu te prenda com o mandingo? Tá bem, eu pago. Mas vou lembrar disso. Bom trabalho. Vou te elogiar pra galera. Fico feliz em ajudar. Tchau. Beleza, a gangue ficou puta, mas as pessoas ficaram felizes. Isso é bom. Vamos voltar lá pro outro canto do mapa? O que, que esse brother aqui tá falando? Bom dia, cachorro quente. Será que eu posso... Aceitei. Claro. Mostarda esta, por favor. Já tá saindo, amigão. Aqui está, aproveite. São 3 pratas. Valeu, tá aqui o dinheiro. Valeu, tenha um bom dia. A gente se vê. Ah, eu ganhei um bônus de energia. Isso é nice, hein? Então agora eu preciso ir lá na loja de eletrônicos, né? Que falta. É loja de eletrônico... Encontrar o Mike em frente à pizzaria do Luiz. Sério, só isso? Não, loja de eletrônicos e lavanderia. Dá tempo ainda, então vamos lá. Às 4 horas eu tenho que estar lá, hein? Não posso me atrasar. Pawn Shop... Aqui, ó. Aqui é a loja Hi-Fi, rádio e televisão. Bom dia! Como posso ajudar? Bom dia! Só vim me apresentar. Sou Kelly, novo na região. Prazer em te conhecer. Precisamos de alguém que impõe um pouco de ordem por aqui. A polícia não costuma vir muito pra cá. A vizinhança inteira é importante pra gente. Bom saber disso. Especialmente com vizinhos assim. O que você quer dizer? Bom, aquela loja de pinhores ao lado. É um estabelecimento legal. Aham, claro. O que você quer dizer com isso? Esse é o seu trabalho, não é? Eu tenho o meu. Sempre tenho novidades e promoções de tempo em tempo. Também posso fazer encomendas especiais. Parece alguma hora. Podemos conversar. Bem-vindo. Tá passando Top Gun no cinema. Cara, então, o big deal é... Eu não... Eu tô procurando a lavanderia, brother. Ah, esse aqui é a loja de penhores, certo? Opa, opa, e aí? Eu sou o Jaron Tiggs. E esse é meu posto, policial Kelly. É tudo legítimo, seu guarda. Eu nem perguntei. A gente sabe o que falam da gente. Eu sou novo, não ouvi nada ainda. Bem-vindo. A gente sempre topa negociar algo. Não tenho nada pra piorar. Às vezes tem coisas que vale a pena comprar. Boas oportunidades. Vou lembrar disso. Parece quando quiser, seu guarda. Melhor ficar de olho nesse aí. Então suspeitamos um pouquinho. Sargento Holloway quer falar com você. O que ele quer? Não sei, mas sugiro que se apresse. Como que eu vou encontrar o Holloway? Não tem como te rebaixar mais, então só pode te demitir. Tá bom, tô indo. Entendido. Nova nota. Ligar para o sargento quanto antes. Ah, ligar, ok. Telefone. Aqui é o Kelly. O que, que você quer, Holloway? É sargento Holloway para você, seu filho da puta. Eu juro por tudo que é mais sagrado. Tô ligando só pra avisar que eu tô de olho em você. O que eu posso fazer por você, sargento? Senhor? Está tirando com a minha cara, Kelly? Nem nos meus sonhos, sargento. Senhor. A sua ex-esposa, seu merda de cachorrinho mole, ela tá enchendo o saco do paizinho dela. Diz que ela tá infeliz e por isso o delegado tá na minha cola. E eu não vou me fuder por sua causa. Pague a pensão e não fode essa porra. Ou eu te boto no chão, seu irlandês do caralho. Mas, sargento, você não sabe toda... Tô pouco me fudendo. Não quero ouvir nem mais um pio sobre ela. Sim, senhor. Sargento, senhor. Isso é tudo. Volte ao trabalho. Sim, senhor. Sargento, senhor. Beleza. Eu preciso encontrar o Mike agora. Ué, mas cadê minha visita? Eu tenho mais uma visita, que é a da lavanderia. Aqui, ó, laundry, achei. Nossa, um buraquinho. Olá, eu sou o policial Kelly, sou novo na região. Lavanderia legal. Como vão os negócios? Benny não está aqui. Benny? Ah, o seu irmão. Harry Benny Pong. Isso, só vim aqui me apresentar. Oi, não lavar. Ilha em bola. Mas, ilha em bola. Não, Benny. Ok. Cara estranho. Beleza, a gente tem que esperar agora dar 4 horas. O que você acha mais tarde de uma rodada de pôquer no 625? Vamos aí, mano. Tamo sempre aí, né? Quem mora aqui no 625?
O Costelo, mora uma galera. Mora uma galera, acho que é bom decorar depois onde é que o pessoal mora, né, velho? E aí, eu preciso só encontrar com o Mike, é isso mesmo? Tô com 97 dólares, minha energia tá zerada, população na área está neutra. Polícia 0, máfia 0 e gangue menos 3, porque eu prendi aquele cara, né? Bom, tô me esperando, mano. Agora é só esperar as 4 horas da tarde na frente da pizzaria, não era? Pior que eu não lembro de onde é a pizzaria. Seu guarda, você é novo por aqui? Sim, acabei de começar. Que ótimo! Gosto de falar com policiais. Eu também quero ser policial quando eu crescer. Papai disse que é um bom emprego. Sério? Sim, você pode receber propina se quiser. Acho que preciso ter uma conversa com seu pai. Ele não tem medo de nada. Aham, vamos falar com você. Mas tô perdendo tempo. Não tá não. Olha o seu relógio. O tempo meio que para durante as conversas. Ah, bom saber. Ei, você tem razão. Estou indo. A gente se vê. Até mais, garoto. Ele foi embora, vocês viram? Então, só tem um objetivo, né, mano? É encontrar com o Mike em frente à pizzaria do Louie às 16 horas. Eu vou ficar, por enquanto, por aqui, dar uma encostadinha. Vamos ver aqui por cima o que tem. Eu sei que quando fechar o dia eu tenho que aliar a economia, sabe, do meu personagem. Isso eu acho que é a parte difícil. A taxa de desemprego tá disparando e é tudo o que eles querem. Então vamos fazer o seguinte, espera dar 4 horas, se acontecer alguma coisa interessante eu volto. Vamos fazer um quartinho. Beleza, o gordão apareceu já aqui. Só que ainda não deu 4 horas. Outro filho da puta pro lugar errado, velho, que raiva. Aí está você. Dê uma olhada pela vizinhança. Falei com pessoas, posso dar a conta daqui. Claro. O que a gente tá esperando? Um amigo queria te conhecer. O que ele tá fazendo? Ai, merda. Polly, pro chão! Pro chão, caralho! Jack, acho que não vou sobreviver. Sinto muito. Pelo que? Não tá tão ruim, cara. Você vai ficar bem. Mike, acorda. Fique comigo. Paramédico, apaga essa porra e faz alguma coisa. Não tenho o que fazer. Olha aí a tripa dele tudo pelo chão. Ele tá perdendo sangue. Puta merda. Kelly, olha o palavrão. A mídia tá por aqui. Balela News, posso fazer algumas perguntas? Afastem-se, isso é uma cena de crime. Pô, que droga, velho. Mike Benha foi assassinado, mano. Bom, a gente perdeu 2 dólares, a gente perdeu um pouco de credibilidade com a gangue, mas a população da área está gostando um pouco mais de mim. Eu conheci os donos, emiti minha primeira multa, o capitão vai me ajudar com a acusação, eu tenho que achar os diamantes, tenho que descobrir quem queria se livrar do Mike Banha, o tiroteio não foi acidental, tem uma gangue na área, eles já me odeiam porque prendi aquele ladrão da loja, preciso arrumar 300 dólares em 3 dias para a pensão, recebi meu pagamento, 50 dólares, ok. A gente precisa garantir então mais 150 dólares. E é o seguinte, mano, estamos na delegacia de polícia para o dia 2, né? Mas como é que será que eu consigo? Será que eu consigo parar por aqui? Consigo. Então a gente termina esse vídeo por aqui. Se você gostou, taca o dedo nesse like. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Se vocês capricharem, tem mais. A gente vai ver até onde essa história vai. Um beijo. Até a próxima. E valeu, querido. É nóis.